primo também. Vão existir quatro pessoas. Suponhamos que estas pessoas são motoristas. Motorista número um. Nunca conduziu. Só diz com boca só que sabe conduzir. Mas vocês nunca lhe viram conduzir. Motorista número 2. É esse que está a falar aqui. Prelimo, oiê! Gondola, oiê! É este que está a falar aqui. Já conduziu o Corolla? Acabou de ganhar motocarinos de Corolla. Distrito? Acabou de ganhar distrito. E duas Corollas, louco. Na Macorola de Mairi. Primeira viatura é naquela velha. Motocarinho Mutanga, o que é que cara velha? O povo disse ser um bom motorista. Ali a Catona, o cheiro motocarinho Wakanaka. Quando saímos de lá para Palma, o povo ficou a chorar. Paca bona, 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 a galha casou um lumba e chema. Depois foi conduzir outro Corolla. A casou mudar, foi conduzir um motocarinho menos de Corolla. Chamado Palma. Nos foi na Palma. E o povo, quando saiu de lá, realmente disse esse motorista é bom. Assim a galha ou na paca, mulher casou de neve, o cheiro motocarinho Wakanaka. E a Frelimo disse. Assim Frelimo é a casou. Agora, Gino Igi, você Chapo, eu é Chapo, vai conduzir Difodi. O enda conta que nem motocarinho nos Difodi. Província de Nyambani. O província de Nyambani eu na io. Também conduzimos bem. Aciona a cati que nem Jacanaka. Até o povo pedir e dizer esse governador não pode sair daqui. Até a galia casotine, é na u camada muito que nem gasa o demônio. Agora Frelimo, nekudaro Frelimo, está a dizer Chapo. E aqui já Chapo vai lá conduzir Frontline GDC mesmo. Número. Não perca um tempo quando chegarem lá. Musatore Guayacareba na comércia. É só ir no número 2. Só não anda para número 2. Vão encontrar nome. Não anda para onde assina. A foto. Mas ainda vou na maraturato. E quando vocês verem a foto, vão ver. Mas quem é esse? Oh, the child. Oh, you're gonna sound.